Bom, então hoje é terça-feira, né? O que você acha de tentar atravessar a vida sem lutas interiores, sem maiores queixas íntimas, aprendendo a nos gostar acima de todos? Não faremos da nossa vida um drama, pois é esse amor próprio que nos permitirá enfrentar todo e qualquer obstáculo. Se vamos conseguir superá-los todos, só o futuro poderá dizer. Algo que sempre precisamos ter presente é que precisamos aprender a nos amar, sabendo quais são os nossos defeitos e virtudes, procurando corrigir uns, aperfeiçoar os outros. E se soubermos como nos amar, também saberemos como amar aos outros e, quem sabe, poderemos ser amados. Pense nisso. Uma ótima terça-feira para você.